Salve, salve, galera. Rise Gamer aqui. Estamos ao vivaço aqui, cara. Estamos aí no final, né? Finalizando aí o comboio da galera aí, né? Amigo das Estradas aí. É, comboio realizado aí pela Rádio Som das Estradas, né? E aí vocês podem estar vendo aí todos os caminhões, todos os motoristas que participaram aí do comboio, hein, galera? Foi top, hein? Só falo isso, foi top. Muito obrigado aí a galera da rádio. Obrigado a todos que participaram aí, que todos vocês tenham aí um ótimo final de ano, um feliz Natal aí, que o ano que vem seja abençoado pra todos aí, é nóis, hein, galera. Ano que vem aí, 2019, tamo aí de novo na rodagem. Então aí vocês podem ver aí todo mundo que participou aí, ó. E é nóis, hein. Rise Gamer, valeu, falou, fiquem todos com Deus e tamo junto, hein. É nóis.